Está aqui. Aqui. É mesmo isto que eu quero. Oi, que vai ele. Escuta. Oi. Mas estou a ficar maluco aqui. Oh, Herlander. Estás bem tu? Oh, amigo. Então você tem que se decidir. Se você não fecha a encomenda, entretanto, não chega aí amanhã. Oh, olha a minha vida, hein?